can't hold, right? Just get a hold of Alexa. Para quem não sabe, o WikiSP é o maior projeto de escrita colaborativa de todos os tempos. E o seu enorme catálogo é rotineiramente referenciado em diversos sites e plataformas como aqui no YouTube. Originalmente iniciado no final dos anos 2000, o projeto cresceu gradualmente ao longo dos anos. O site do Wiki do SCP hoje é o lar de toneladas de creepypastas, ficção especulativa, ficção científica e mundos insanos e assustadores. O universo em que esta colaboração de escrita se concentra gira em torno de uma organização fictícia chamada Fundação SCP, representada sempre pelas palavras Secure, Contain e Protect. A organização se dedica a proteger a normalidade do mundo contra aquilo que eles chamam de fenômenos anômalos. A maioria dos artigos do site são visões gerais que mostram as características de como conter os monstros e os artefatos que a Fundação descobriu. Alguns deles são insanos, outros muito estranhos, mas para aqueles que chegaram no canal recentemente, estarei trazendo alguns dos SCPs mais famosos que já foram criados ao longo desses anos. Então, bem-vindo ao Explorando Segredos e Mistérios, o canal focado em explorar os mundos fantásticos da literatura, dos filmes e dos games. Todo bom universo de terror tem um monstro que persegue as suas vítimas sem parar. Hoje, iremos explorar o SCP-096, uma entidade aterrorizante que caça suas vítimas até as últimas consequências, esmagando qualquer obstáculo pelo caminho. Um homem pálido, horrivelmente esquelético, que destrói qualquer um que veja o seu rosto. Narração do Capitão Renato Antiqueira, um dos colaboradores mais antigos aqui do canal. Está preparado? Então deixe seu like e acompanhe o canal para mais vídeos como esse. Um pequeno ato para você, mas muito importante para a gente. Item SCP-096. Classe do objeto, Euclídeo. Procedimentos especiais de contenção. O SCP-096 deve ser mantido em sua cela em um cubo de aço hermeticamente fechado de 5 metros por 5 metros por 5 metros. Em todos os momentos.
Verificações semanais para quaisquer rachaduras ou buracos são obrigatórios. Não é permitido nenhuma vigilância por vídeo ou ferramentas ópticas de qualquer tipo dentro da célula de SCP-096. Funcionários de segurança devem usar sensores de pressão pré-instalados e detectores a laser para garantir a presença do SCP-096 no interior da célula. Todas as fotos, vídeos ou gravações que sejam ou se assemelham a SCP-096 são estritamente proibidas, sem aprovação do Dr. E-O5. Descrição: SCP-096 é uma criatura humanoide medindo aproximadamente 2,38 m de altura. Sujeito mostra ter pouca massa muscular, com a análise preliminar de massa corporal sugerindo uma leve desnutrição. Os braços estão grosseiramente fora de proporção com o resto do corpo do sujeito, com extensão aproximada de 1,5 m cada. A pele é principalmente desprovida de pigmentação, sem nenhum sinal de qualquer cabelo no corpo. A mandíbula de SCP-096 pode abrir até 4 vezes em comparação com a de um ser humano normal. Outras características faciais permanecem semelhantes para um ser humano, com exceção dos olhos, que são também desprovidos de pigmentação. Ainda não se sabe se o SCP-096 é cego ou não. Ele não mostra sinais de quaisquer funções cerebrais superiores e não é considerado ser sapiente. O SCP-096 é normalmente extremamente dócil, com sensores de pressão dentro de sua cela indicando que gasta a maior parte do dia a olhar para a parede oriental. No entanto, quando alguém vê o rosto de SCP-096, seja diretamente, por meio de gravação de vídeo ou até mesmo por uma fotografia, o SCP-096 irá entrar numa fase de sofrimento emocional considerável. O SCP-096 vai cobrir seu rosto com as mãos e começar a gritar, chorar e balbuciar incoerentemente. Cerca de 1 a 2 minutos após a primeira visualização, o SCP-096 começará a correr para a pessoa que viu seu rosto, que a partir desse ponto será referido como SCP-096-1. Velocidades documentadas têm variado de 35 km por hora até km por hora. Esse fato parece depender da distância de SCP-096-1. Neste ponto, nenhum material ou métodos conhecidos podem impedir o progresso de SCP-096. A posição real de SCP-096-1 não parece afetar a resposta de SCP-096, que parece ter um senso inato de localização de SCP-096-1. Nota: essa reação não ocorre quando vê representações artísticas. Ver documento 096-1. Ao chegar ao local de SCP-096-1, o SCP-096 vai matar e SCP-096-1. 100% dos casos não deixaram vestígios de SCP-096-1. O SCP-096 em seguida vai sentar-se por alguns minutos antes de recuperar a compostura e se tornar dócil mais uma vez. Então ele vai tentar fazer o seu caminho de volta ao seu habitat natural. Devido à possibilidade de uma reação em cadeia em massa, incluindo violações de sigilo da fundação e grande perda de vidas civis, a recuperação do sujeito deve ser considerada prioridade alfa. O doutor também pediu a terminação imediata do SCP-096. Ver entrevista 096-1. A ordem tem sido aprovada e deve ser realizada pelo doutor em... Veja o incidente 096-1-A. Registro de áudio a partir da entrevista 096-1. Entrevistador: doutor. Entrevistado: capitão. Aposentado: ex-comandante da equipe de resgate Zulu 9-A. Recuperação dos dados do incidente 096-1-A. Iniciar registro. É sempre uma merda fazer a recuperação inicial. Você não tem ideia do que a maldita coisa é capaz. Além das informações que os técnicos de campo podem te passar, você tem sorte se ao menos disserem a você toda a história. Eles nos disseram pra colocar o saco e levar. Não disseram porra nenhuma sobre não olhar pra maldita coisa. Você poderia descrever a missão, por favor? Sim, muito bem, por sinal. Tivemos 2 helicópteros, um deles com a minha equipe e um no apoio com o Zulu 9-B e o doutor... Vimos o alvo a cerca de 2 cliques ao norte do nosso caminho de ronda. Acho que ele não estava de frente para nós, ou então ele teria ido em cima de nós. Seu relatório diz que o SCP-096 não reagiu ao frio. Estava a menos... graus? Na verdade, eram... E sim, ele estava pelado e não fez mais do que tremer. Enfim, pousamos, nos aproximamos do alvo e o corporal estava pronto para pôr o saco nele. Foi quando o doutor... chamou. Me virei para atendê-lo e foi isso que me salvou.
O alvo deve ter virado e toda a minha equipe viu. Foi quando o SCP-096 entrou em um estado emocional agitado. Exato. Desculpa. Eu fiquei arrepiado por um segundo. Tudo bem. Bem, eu nunca vi o rosto. Minha equipe viu e pagou pela vista com a bunda. Você poderia descrevê-lo um pouco mais, por favor? Sim, sim. Ele começou a gritar e a chorar. Não como um animal, suava exatamente como uma pessoa. Realmente muito assustador. Começamos a disparar quando ele pegou o corporal e arrancou sua perna. Deus, ele estava gritando por ajuda. Posto. De qualquer forma, estávamos explodindo pedaços para fora do alvo. Pente após pente. E não aconteceu porra nenhuma. Eu quase enlouqueci quando aquilo começou a... ele. Isso é quando você ordenou o uso de um atirador A74HEDT? Uma arma antitanque. Estava acoplado desde que o SCP tinha se soltado. Eu vi essa arma fazer tanques parecerem papel. Fiz a mesma coisa para o alvo. Houve danos significativos ao SCP-096? Ele nem sequer parou. Ficou rasgando minha equipe. Acabou com metade do torso do cara. Mas estava tomando dano? Se estava, não estava mostrando. Ele deve ter perdido todos os seus órgãos, todo o seu sangue, mas não reagiu em nada. Sua estrutura óssea não foi ferida, no entanto. Ficou rasgando meu esquadrão. Então nenhum dano estrutural real. Quantas balas você diria que foram disparadas contra o SCP-096? No mínimo, umas 1000. Nosso porta-artilheiro disparou com uma Gal-19 por pelo menos 20 segundos. 20 malditos segundos. Só isso já foram 600 balas de calibre .50 bombeando naquele treco. Deve ter sido a mesma coisa que cuspi nele. Isso é quando o Zulu-9-B chegou? Sim, e minha equipe tinha sumido do mapa. Zulu-9-B conseguiu colocar o saco na cabeça, e ele simplesmente se sentou. Colocamos tudo dentro do helicóptero e chegamos aqui. Eu não sei como eu nunca vi o rosto. Talvez Deus ou Buda ou quem quer que seja pense que eu deveria viver. Coisa imbecil. Conseguimos um retrato falado do rosto da SCP-096. Gostaria de vê-lo? Sabe, depois de ouvir os gritos daquela coisa e os gritos dos meus homens, eu não acho que eu quero ficar pensando naquela coisa. Não. Apenas não. Tudo bem. Acredito que terminamos por aqui. Obrigado, capitão. Seja registrado que estou solicitando formalmente que a SCP-096 seja eliminado assim que possível. Fim do registro. Obrigado mais uma vez. Ficamos por aqui. Até o próximo vídeo, exploradores.